Nós recebemos aqui um pedido de socorro de um morador da rua Múcio Álvares de Abreu e Silva. A rua dele é na região central, né? Ali no bairro Trevo, pouco para cima da quadra Veloso, e ele simplesmente não consegue entrar e sair na casa dele devido ao barro. Como eles são milhares de pessoas, de conterrâneos nossos aí em Pompéu, que na época da seca morre, a gente fez várias reportagens aqui, sofre com a poeira e agora está sofrendo no barro. Os moradores da Santa Cruz, moradores do Trevo e até da região central de Pompéu, além de outros bairros, né, como ali na Vargem do Galinheiro. E isso dói no nosso coração, ver a administração priorizar a reforma de pracinhas, festas e deixar virar as costas para esses moradores que não têm sequer um calçamento ou um asfalto na porta de sua casa. Esse é o nosso apelo, nós estamos aqui para ajudar a administração a encontrar suas prioridades. Vejam em seguida o vídeo que nós recebemos. Como é que fica a situação da casa aí, olha. Olha, Vivi. Olha as portas das casas. Olha aí. Essa chuva foi ontem. Olha como é que é. Na frente das casas, do lado. Só mato.